Aí, galera, vamos dar uma olhada aqui nessa obra aqui que a gente, bem dizer, finalizou. Vamos dar uma geral, vamos ver como é que ela tá aí. O pessoal sempre fica pedindo para nós mostrar como que tá essa obra aí, beleza? Então vamos mostrar ela para vocês lá. Aqui foi colocado o paver, né? Tem até um story aí no canal desse paver aí. O pessoal falou, ah, vai abaixar, abaixar. Mas até hoje não abaixou não, galera. Choveu bastante essa semana. Uma semana bem dizer inteira de chuva, ó. E a calçada tá do mesmo jeito. Aqui ainda tá enlonado, porque acho que os meninos ainda estão trabalhando aí com algumas coisas, então não tirou a lona. Aí, ó. Ali foi passado o cimento queimado, né, ó. Nessa parede da frente aqui, ó. Faz parte da fachada. E essa parede da garagem. Aí foi colocado esse quadril de alumínio. Aqui tem umas iluminação ali em cima. Um muro ali que a gente. Quem acompanhou essa playlist aí, né? Portão de 5,5 metros, que foi feito um detalhe ali na garagem, ó. Pra vocês verem aqui, ó. Tem uma parte aqui que é em balanço, 85 centímetros em balanço. Na garagem aqui, ó. E a viga invertida acima. Iluminação embutida, né, ó. De LED embutida. Veral tudo passado massa acrílica. Parede aqui massa acrílica. O muro projetada. O piso aqui é um piso cimentício. A porta é uma porta de alumínio madeirado, tá? Com acabamento. Aí. O meu primo tá ali. Ó. A porta é uma porta de 1,10 por 2,40 de altura. Foi colocado as vistas de alumínio também, ó, um alumínio madeirado. Bate e fecha. Puxador aí tem 1 metro. Aqui as quadrilhas de alumínio é preto fosca, tá? Com acabamento também, ó. Por dentro aqui umas vistas. A laje, né, ó. Feita no gesso. Detalhada, já tá colocando umas iluminação. Aqui da sala aqui, que o pé direito da sala é 4,20. Pra sala aqui tem uma porta, né? Duas folhas de correr. Tanto uma quanto a outra aqui, ó. Ó, tanto corre para um lado quanto corre para o outro, né, ó. Então da área gourmet ali, com área gourmet integrada com a cozinha, tem essa porta. Se quiser manter ela fechada para não ter gordura na sala, né, porque como a área gourmet e a cozinha integrada. Ali tá o pintor Zezinho Pintor aí, que fez a pintura, né, Zé? Quem quiser seguir o Zezinho, né, Zezinho Pintor com 2 R no Instagram. Vê os trabalhos do Zezinho. Aqui foi colocada essa porta, então, que nem já mostrou. O forro, né? Foi feito o gesso aí no drywall rebaixado. Feita a iluminação, ó. Iluminaçãozinha aqui. Aqui foi colocada uma porta de alumínio, que tem um acesso aqui para a garagem, ó. Corredor, uma porta de alumínio fechada, preta fosca também, ó. Vou colocar essa porta aí. De embutir, ó. Ela ficou embutidinha. Corrente com a parede. Aqui foi colocado um revestimento branco marmorizado. Churrasqueira também está quase pronta. Tá faltando só colocar o nicho aqui, que já até chegou, ó. O nicho está aí, ó. Nicho e o suportinho da grelha. A bancada, os meninos vão vir colocar o porcelanato hoje. Vai montar o porcelanato. O primo já, Zezinho Pintor, já fez a impermeabilização, né, primo? Ah, tá. A hora que eles fazer os acabamentos, né? Aí aqui tem cimento queimado, né? Então aqui o primo falou, o pintor aqui falou que a hora que eles terminar de colocar o porcelanato aqui, fazer a montagem da bancada, ele vai fazer o cimento queimado aqui, né, primo? Aqui dentro, né? Aqui dentro vai um cimento queimado. O resto vai ser revestido naquele porcelanato branco ali, ó. Nesse branco marmorizado. Vai ser revestido aqui, ó. Aqui é a parte da onde vai a pia, área molhada. Esse onde tem esse rebaixo aqui, ó. Tem um link, tem um vídeo dessa bancada no canal, tá? Quem quiser ver como foi feito, como foi montado, tem um link aí, ó. Bancada em USB, foi feito um USB. Isso aqui não é concreto, não é alvenaria, tá? É tudo madeira. Só que é USB e o pintor impermeabilizou ela para estar colocando o revestimento. A churrasqueira tem vídeo no canal, vários vídeos aí no canal.
Tem um vídeo nós mostrando, bem dizer, o passo a passo desse porcelanato aqui, ó, que é um porcelanato acetinado, ó. Vê esse aqui, se pegar gordura, gruda. Mas é o cliente escolheu, né? Aqui no fundo tem uma porta de 4 folhas de correio, ó, tá? Ela movimenta 4 folhas aqui, ó. É 4 folhas que movimenta, tá? Então a área gourmet aqui, ó, que acontece? Ela ficou com visão para o fundo, tá? Com essa porta de correr, mas fechou, isola. Então a cozinha vai ser montada, fogão vai ser montado ali, geladeira, é fogão, e aqui vai ser montada a pia, e aqui vai ser a bancada da área gourmet. Daqui para cá a bancada e lá a parte onde vai ser montada a pia. Depois vai ser colocado uns pendentes aqui em cima. Então aqui ficou a área gourmet, galera. Ficou. Tem já certinho as caixinhas, tudo certinho para televisão, tá? Para montar uma televisão. Ponto de ar-condicionado. Beleza? Então agora vamos saindo aqui, ó. Nós mostrou para vocês a área gourmet integrada com a cozinha. O fundo ali depois no espaço. Aqui a sala, né? Que eu já mostrei para vocês. Trabalhar no gesso, colocou a porta ali e tal. Agora vamos aqui, primeiramente, vamos para o quarto da frente, ó. Esse aqui é o quarto da frente, tá? É esquadrilha de alumínio também, ó. Preta, fosca. 2 folhas, tá? Ó, ela abre aquela para cá e essa para lá. Deixou também, ó, os painel de certinho para a TV, interruptor, ali ar-condicionado lá em cima. A iluminação é essa aí, ó, foi colocado duas LEDzinhas aqui, ó, que ela movimenta e uma tudo de embutir, tá? No gesso foi feito rebaixo. As portas, galera, foi uma empresa que colocou. As portas show de bola, as portas branquinhas, tá, ó, pra vocês verem aí, ó. As portas é uma empresa que monta, depois da obra pronta, eles vêm pintada, eles vêm monta, ó, dá acabamento certinho, passa silicone certinho aqui, ó, dá acabamento, tá? As portinhas bem bacaninha, ó, como é que é a dobradiça dela. Não é dobradiça dessas que a gente é acostumado a montar. Aí já acabamento, montou essa aqui, montou a essas portas aqui dos 3 quartos e do banheiro. Agora vamos aqui pro banheiro social. Tá meio escuro, mas ó, portinha também. O nicho foi feito um nicho também do mesmo que vai ser feito aquela bancada lá da cozinha, tá? Foi feito esse aqui, ó. Ele é um nicho, um porcelanato branco marmorizado, tá? Vai ter iluminação de LED. Foi deixado uma fita aqui, ó, um espaço aqui, ó. Vai ser colocado uma fita de LED. Os fios tá aqui, tá? E o alumínio também, ó, abre os dois lados para lá e para cá. A bancada também, ó, foi feito no porcelanato branco marmorizado, mesmo do nicho, tá aqui, tá? O banheiro, galera, vocês podem perceber que o mesmo piso do banheiro é o mesmo piso da casa inteira, ó. Só tem soleira aqui no banheiro, tá? Ali no banheiro e lá na lavanderia. O resto não tem. A mesma soleira é a mesma do piso. E o alinhamento do piso aqui é o que sobe para casa aí, beleza aí? Esse aqui é o banheiro social. Aí é o corredor, onde fica também tem. O menino já está montando a iluminação, está montando o quadro aqui de energia. Aqui é o quarto também. Parecido com o quarto ali, ó. Ponto de ar-condicionado, a luz, janela, foi deixado o cortineiro. O eletricista chegou, voltou para ativa, né, Carlão? Aí, galera, o eletricista é o Carlão, tá montando o quadro aí, montando a elétrica aí. Aqui no fosso de iluminação foi deixado uma porta de alumínio, de correr 2 folhas também, ó. Ela abre tanto para a direita quanto para a esquerda, né, ó. Aqui é onde entra a iluminação para janela aqui do banheiro, para esse quarto do meio e também aqui o corredor aqui, ó. Foi deixado aqui esse fosso de iluminação. Lá em cima tem a parte de abertura, né, para a pessoa ter acesso lá em cima, onde é a sala, que é a mais alta. Aí. Então ela abre para cá e abre para cá. A janela, mesma coisa, alumínio preto fosco. As esquadrilhas é preto e as portas de dentro é branquinha, né, Carlão? Ornou? Ornou, ficou bonito, hein? As esquadrilhas preta, né, alumínio fosco. E as portinhas branquinhas, né? Bonitas essas portas, né? Bonita aí. Aí agora aqui nós vamos para o suíte, ó. A gente entrou no suíte aqui.
Então tem a porta que entra do corredor lá de dentro da casa, pro suíte, e aqui do lado tem a porta que entra pro banheiro, ó. O banheiro, mesma coisa, foi montado um nicho, tá? Com o mesmo piso que eu falei para vocês, que é o banco marmorizado. Vai deixar aqui também a iluminação de LED. Aqui também, ó, janelinha que ela abre tanto para a esquerda quanto para a direita, tá? Ó, portinha. Já foi colocado os porta-toalha. Colocado aqui essa boneteira. Aqui é mão no comando, tá? Água quente, água fria. Foi deixado os dois registros ali. Tá tudo cortado também para fazer a iluminação, para embutir a iluminação. O seu menino que monta o gesso, ele já deixa cortadinho. Depois o Carlão ali, o eletricista, vai montando. O vaso é um vaso da Deca. Se eu não me engano, é Monte Carlo, da Deca. A bancada também, no mesmo material ali do nicho. A portinha branca também, né, ó. Escureceu. Portinha branca também, ó. Mesma porta dos quartos e os dois banheiros. Foi deixado ali o porta-toalha. Aqui, ó, que nem eu falei, o mesmo piso da casa que vem, tá? É o piso que sobe no banheiro. O único diferencial nesse banheiro aqui, o detalhe, é o nicho, a bancada, né? Que você vai notar diferente. E a esquadrilha de alumínio preto, né? E o que vai diferenciar os inox aqui, ó, dos acabamentos. O restante não tem detalhe nenhum. O piso, o banheiro é um piso só, tá? Todo um piso só. O detalhe é o nicho, a bancada, o vitrô ali e o acabamento do monocomando é o que diferencia. O alinhamento do piso do banheiro é o mesmo da casa, seguiu aqui. Só tem soleira aqui, tá? Na porta do quarto aqui, ó. Na porta dos quartos, soleira é o mesmo piso. É isso aí. E pra cá, ó. Aqui é o banheiro do quarto e aqui é o quarto. O quarto, ele tem saída pro fundo, uma porta também, ó, de correr de duas folhas, tá? Vai ter acesso para pro fundo da casa também. Então ele tem acesso do corredor ali e aqui ele sai pro fundo também. Aí tem um cortineiro aqui, né, ó. Com certeza vai colocar um breakout, né, para escurecer e tirar a visão de lá para cá, daqui para lá. Aqui foi deixado todo as tomadas para energia, para televisão, o ar-condicionado, a iluminação também, ó, já foi montado no quarto. Aqui tem três lâmpadas pequenas, né, de LED, e aqui uma grande. Ó. E ali onde vai a cama, né, foi deixado aquelas caixinhas, beleza? Então nós já viu a sala, a área integrada, com a área gourmet e cozinha integrada, nós já viu os banheiros, agora nós vamos aqui para o fundo, né, aqui para o fundo aqui, ó. Aí vamos pro banheiro, lavabo e a lavanderia. Lavanderia, olha aí, é bacana, espaçosa. Piso da lavanderia é o mesmo que vem no chão, ó. Esquadrilha de alumínio. Ali uma porta de alumínio, só que é a porta fechada, né? Não é de vidro. Alumínio, por causa da umidade, né? Ó. Por ter muita umidade em lavanderia e banheiro, já coloca essas portas de alumínio. Aqui o tanque que a gente fez, colocou certinho, revestiu ele no meio de esquadrilha. Foi colocado uma portinha, deixa eu abrir aqui para levar. Colocado uma portinha também de alumínio, ó, baixa. Ela abre para um lado e abre para o outro, ó. Show de bola. Então é isso aí, ali foi deixado lugar para colocar a energia fotovoltaica. Agora vamos para o lavabo, aqui do fundo. É o banheiro que vai fazer parte aqui da parte do fundo, né? Uma porta de alumínio também, né? Porque tá aqui no fundo, pega umidade e tal. Feito uma bancadinha de porcelanato branco marmorizado, uma cubinha de alumínio, tá? Torneirinha ali, outra bancadinha embaixo. O nicho, ó, é o mesmo material daqui. Também já foi montado os acessórios. E aqui, monocomando também, tá? Água quente, água fria. Aqui é o vaso, ficou do lado de cá. E ali tem o ralinho linear, né? Aqui não foi colocado o ralo linear, é o ralo oculto. Só aqui, ó. Esquadrilha de alumínio. Aqui é o gesso, né, que foi feito um rebaixo. Então aqui é o banheiro lavabo, né? Que é o banheiro da parte de fora. Beleza aí? Aqui
gente já deu uma passada por aqui, mostrou para vocês a parte do fundo aqui, ó. Iluminação, parte de muro, né? Foi feito muro tudo no broco, feito uma projetada. Aí vocês olhando aqui, ó, vocês têm uma visão a parte do fundo, né? Área gourmet, ali é o suíte, que é a lavanderia, ali é o lavabo. Aqui foi feito tudo projetado, a pintura projetada. Aqui foi feito massa acrílica e aqui massa acrílica, tá? Ó, tem um detalhe aqui no fundo. Mas a maioria de vocês acompanhou a obra, né? Então, viu o passo a passo de tudo que a gente fez aqui. A gente mostrava todo dia, mostrava vídeo aí pra vocês. Aqui é o corredor lateral com a casa do gás. Casinha do gás, que vai ter o gás aqui e vai levar o gás ali pra dentro. Casinha do gás é a parte de baixo. Ó, duas folhas de alumínio. Aqui vai ser colocado dois bujões de gás. Já foi deixado ali o ponto do gás. E aqui é onde vai o parte do lixo, ó. Beleza? Com a corredor lateral, caixa de gordura, torneira, jardim, o muro na projetada. Aí aqui é a garagem, ó. Você tem uma visão do fundo para lá. Ó. Beleza? Ali foi feito tudo nosso projetada, lá de fora aqui tudo projetado. Eu mostrei um vídeo aí também fazendo projetado. Ali cimento queimado. Isso aí, galera, ó. Colocar na grade, portãozinho do pedestre. Aqui o portão de 5,5 m por 2,5 m. A rampa, a entrada do carro, ali é paver. Os degraus, beleza? Aí, a sala aqui. Que é uma entrada lateral para a área gourmet. E aqui o corredor lateral para o fundo. E a casa tá à venda, a casa foi feita para venda, tá? Então, quem se interessar na casa, é só deixar um comentário aí que eu passo o contato do proprietário. A casa é 148 m², 3 quartos, 2 quartos, 1 quarto suíte, a sala, ala alta, né? Cozinha e área gourmet integrada, foi deixado já preparado para futuramente quiser colocar uma piscina, já foi deixado o quadro, já foi deixado os canos passando certinho, saindo ali em cima. Aí o quarto ali, quem se interessar na casa, deixa um comentário aí que a gente passa o contato do dono, que foi feito para vender essa casa, beleza? É isso aí, galera, fica com Deus, deixa um like, deixa um comentário, curte o vídeo e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.